Olá, todas e todos. Aqui quem fala é o professor Alex, para o projeto de extensão Geotecnologias na Rede. No vídeo de hoje, nós vamos mostrar uma aplicação do QGIS para recorte de raster em lote. O que é em lote? É você realizar o recorte, de vários arquivos ao mesmo tempo. Então, vamos ver. Esse aqui é o arquivo que nós baixamos do Map Biomas. Para você aprender, né, como baixar, você pode assistir esse vídeo, né, Download Map Biomas Data via Google Earth Engine, está aqui. Então nós baixamos esse dado. Esse dado está aqui. E aqui eu tenho as 22 terras indígenas localizadas integralmente ou parcialmente dentro do estado. No estado de Rondônia. Então vamos lá. Em raster, vamos extrair, recortar pela camada de máscara. Aqui então eu vou indicar qual é o raster que eu quero cortar. Camada de entrada é o Map Biomas 2018. Aqui eu posso deixar qualquer terra, tá bem? Aqui, olha, atribua um valor sem dados. Onde não tiver dados, eu vou colocar zero, tá bom? Nessa tela é somente isso que você precisa fazer. Agora você clica aqui em lote, executar em lote. Aqui você marca o Map Biomas, a imagem que você quer recortar. Aqui então eu vou como começar lá de cima. Ó, vou colocar Aripuanã. O datum aqui, o sistema de referência cartográfico é o WGS84, WGS84. Porque é assim que o Map Biomas produz esse dado. Atribua um valor sem dados. Vou atribuir zero. E no final, olha só, no final, vou puxar para cá, olha, o restante você não precisa alterar. No final você vai colocar. Então, que dado é aquele? Então, aquele é Aripuanã 2018, certo? Salvar. Ok. Volto aqui. Próxima terra. Cliquei mais. Pegar o mesmo dado. Próxima terra. Igarapé Loads. WGS84. WGS84. Zero. Vou até o final. Vou colocar só IG Loads 2018. Salvar. Ok, volto aqui, mais, e vou colocar Map Biomas, a imagem Igarapé Loads Caripuna, WGS84, WGS84. Vou colocar zero e vou até o final e coloco lá a terra, eu esqueci aqui, a terra é Caripuna. Então eu vou aqui, Caripuna 2018. Vou salvar. Ok. Só conferindo, Caripuna mais Map Biomas, Caripuna Caritiana, WGS, WGS 0. Vou até o final, é Caritiana. Vou salvar aqui, olha, Caritiana 2018. Bem, eu vou fazer todas aqui e já regresso, tá bem? Para mostrar para vocês, para o vídeo não ficar longo. Por fim, vou colocar aqui Map Biomas, UTI, WGS84, WGS84, 0. Vou salvar UTI 2018, salvar, ok. Veja que você preencheu tudo, indicou a imagem que é única, as terras, onde não tem valor, atribua zero. Não esqueça, você deve clicar aqui, ó, carregar camadas na conclusão e é só mandar executar. Ele vai processando e vai gerando os arquivos aqui em lote, tudo de uma única vez. Vou fechar. Então estão aqui todas as terras que eu pedi para fazer o processamento. Vamos ver, vou desmarcar aqui a primeira,
Vou retirar aqui os vetores para vocês verem aí os resultados, né? Todas as terras recortadas. Bem, a dica de hoje é esta. Espero que vocês tenham gostado. Siga o canal, deixe o seu like, compartilhe o nosso trabalho. Forte abraço!